E hoje vamos fazer aqui no Experimenta Essa Van, gente, um sorvetão bem gostoso, fácil de fazer, que vocês vão amar. Então, já clica aí no gostei e vamos para a receita. E para fazer esse sorvetão, a primeira coisa que você vai fazer é colocar em uma panela 1 litro de leite integral. Em seguida, você vai acrescentar 2 caixinhas de leite condensado. Aqui, cada caixinha tem 395 gramas. Gente, aqui é um sorvetão para a família toda, tá bom? Raspa bastante a tigelinha, a caixinha, para não jogar nada fora. E se você for novo ou nova aqui no canal, não esquece, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho para você não perder as notificações. Que eu vou colocar 4 gemas. Se você quiser, você pode peneirar, mas aqui no meu caso não vejo necessidade, tá bom? Vou colocar também 1,5 caixinha de creme de leite. Ah, Nando, o que é que eu faço com a outra 1/2 caixinha? Você reserva, que vamos utilizar também nessa receita. Aqui, por último, mas não menos importante, você vai acrescentar 1 potinho de creme de avelã. Aqui tem 140 gramas, tá bom? Aí você raspa bastante aí o potinho para não jogar nada fora. E você vai ver que esse sorvetão vai ficar com gosto surreal de gostoso. Mas caso você não queira utilizar o creme de avelã, você pode substituir por 1/2 colher de chá de essência de baunilha, ou então você pode colocar 1 pacotinho de coco ralado de 50 gramas, tá bom? Ou então 1/2 xícara de chá de chocolate, fica aí a seu critério. Aqui eu vou levar ao fogo alto, a princípio ao fogo alto, e ficar mexendo. Quando começar a encorpar, eu vou colocar no fogo médio e vou mostrar para vocês o ponto que tem que ficar. Aqui, ó, já começou a ficar cremoso, olha. Mas quando você passa a espátula, olha a consistência. Aqui você já pode desligar o fogo. Aqui agora é só você colocar na forma. Já vou falar para vocês. A minha forma tem 25 centímetros de diâmetro com 8 centímetros de altura. E se você estiver se perguntando, ah, Nando, onde eu encontro essa forma, os utensílios que você utiliza no episódio, você encontra lá no site da Avan. E uma coisa que eu fiz aqui, eu dei uma leve untada com óleo na forma, tá bom? Aí você pode utilizar o óleo que tem aí na sua casa, ou então você pode botar um óleo de coco, fica a seu critério. Aqui agora eu vou esperar reduzir um pouco a temperatura e depois eu vou levar pro congelador de um dia pro outro, então pelo menos umas 4 horas até ele ficar bem consistente. Aqui, ó, acabei de tirar do congelador. Gente, ficou bem firme. E agora vamos fazer uma ganache para colocar por cima para decorar e também para acrescentar sabor, tá bom? O tempo que a gente faz a ganache é o tempo que vai dando uma leve derretida aqui, ó, na bordinha, bem na lateral da forma, para ajudar na hora de desenformar, tá bom? Para fazer a ganache, eu coloquei aqui, ó, 150 gramas de chocolate meio amargo picado em uma tigelinha e vou acrescentar 1/2 caixinha de creme de leite, 100 gramas. Aí aqui agora você vai levar para o micro-ondas e vai derreter de 10 em 10 segundos, sempre tirando e misturando. A ganache derreteu por completo. Aí aqui o que é que eu fiz, ó? Eu deixei um pouquinho de água até ela ficar quentinha. Ficou quentinha, vamos fazer o quê? Você já vai colocar onde você vai desenformar, ó. Aí aqui você vai pegar um paninho e vai passar nessa água morna, levemente morninha, ó. E vai passar aqui por cima, tá bom? Para desgrudar. Caso você queira, você pode vir com maçarico, pode passar na boca do fogão, mas tem que ser bem rapidinho, porque se você ficar muito tempo passando na boca do fogão ou no maçarico, vai descongelar o sorvetão. Eu prefiro fazer assim, com um paninho úmido com água quente, tá bom? Mas fica aí a seu critério. Aqui provavelmente quando ele sair da forma, ele vai estar um pouco descongelado, tá bom? Aí você leva novamente pro congelador. É só ter calma que sai. Olha, acabou de sair, como eu falei para vocês, acaba descongelando um pouco. Isso é normal, tá bom? Aqui agora eu vou levar pro congelador por uns 5 minutinhos, só para dar uma firmadinha aqui na parte de cima. Tirou o sorvetão do congelador, aí você vem com aquela ganache, gente, ó, tá assim. Aí você vem com aquela ganache e vai colocando aqui por cima, ó. Você vai ver que vai ficar uma maravilha. Aí você vai colocando fazendo um zigue-zague, ó. Enquanto eu tô decorando aqui, vou fazer uma perguntinha para vocês. Como foi a virada do ano? Passou onde? Com a família? Com os amigos? Gente, eu passei com a família, tá bom? E aqui agora você pode decorar com alguns biscoitinhos, com amendoim, coco, raspa de chocolate. Usa aí a criatividade, tá bom?
Ou então deixa assim mesmo que ele já tá bem lindão e bem gostoso. E aqui eu vou tirar um pedaço para mostrar para vocês essa maravilha. Gente, esse sorvetão ficou muito do gostoso. Podem fazer que vocês vão amar. E não esquece de compartilhar essa receita. Beijinho na pontinha do nariz. Tchau. Até a próxima.